Esqueço disso. Oi, Carlos Eduardo. Olha, esse livro do Carlos Drummond de Andrade, o Drummond, ele é assim, um tanto excêntrico para escrever. Ele escreve umas coisas que às vezes você lê e fala assim, ah, não entendi isso aqui, não. Mas a gente precisa contextualizar o poema. O que que é isso? Saber quando ele escreveu, por que que ele escreveu isso, tá? Então, aqui, ó, sobre o autor, lá na sua página 61, tem aqui sobre o autor. Drummond nasceu no século XX, mal tinha começado. Era o dia 31 de outubro de 1902. Naquele tempo, sua cidade natal, Itabira, parecia saída de uma daquelas pinturas que retrata o Brasil antigo. Tarará, tarará. O menino Carlos era o nono filho do fazendeiro Carlos de Paulo Andrade. Gente, pai dele tinha 9 filhos, pelo amor de Deus. O que acontece? Isso aqui são memórias da infância, né? Coisa que. Sabe aquele trem que você pensa que não tem nada a ver? E depois você vai ficar adulto e escreve sobre aquilo. É isso, não é? Então, por isso que às vezes tem uns textos assim que você pensa, ué, não estou entendendo isso aqui. Mas esses textos dele aqui são bastante bacanas. E ele consegue fazer um texto a partir de uma situação inusitada. Por exemplo, esse texto aqui do Morango, ele escreveu só porque o Morango deu. Morango produziu em junho, porque geralmente não é época de Morango em junho. Então, como o Morango produziu em junho, ele acaba escrevendo um texto sobre isso, Conversa de Morango. O que é Conversa de Morango? Que é conversa sobre o morango. Meu filho, você pode ficar quieto aí? E tirar a mão do meu fone? Aí. Ah, menino, te pego. Olha lá, Maria. Olha pra Maria. Ali, ó. Ali, ali o Olavo. Olha lá. Fala oi. Fala oi. Então fala oi. Dá tchau. Tchau. Tchau, Olavo. Tchau. Esse menino na cama, você não consegue. Dá nada, mãe. Oi. Oi, mãe. Toma. Quero colo. Toma. Quer ver, mas não quer segurar. Ai. A tia some da aula, né? A tia volta. Aqui. Olha, traz o biquinho do Olavo pra ele, por favor. Daqui a pouco, tia, daqui a pouco já tá com dois meninos no colo. Gente, as aulas online, muito difícil. É um cachorro latindo, é um vizinho gritando, é uma obra do lado, é menino chorando, mas vamos que vamos, né? Nada pode Você vai ser mandar desculpa. correção no grupo? Eu vou, Lari. Eu vou. Por mais que não dê tempo para a gente conversar sobre todas as questões, eu vou colocar lá no grupo. Mas vamos ler primeiro Conversa de Morango? Quero ler Conversa de Morango. Pegou aí, todo mundo? Ah, peraí, então acho que eu tenho ele aqui na internet, ó. Porque aí todo mundo vai ler juntinho, né? Eu gosto assim, né? Ah, Conversa de Morango. Ô, tia, peraí. Oi. O fone aqui que eu falo assim, mas eu vou falar até baixo. A minha aqui é quase igual assim. A outra, tem uma obra aqui atrás da minha casa, um prédio que está construindo. E minha avó com um rádio lá na cozinha. E tem uma vizinha gritando também. Não é fácil, não, minha filha. Oi, Olavo. Oi, oi. Meu Deus amado. E ele tá passando malzinha e fica todo enjoado. A mãe pegou, a mãe pegou. Ô, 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 ô. O que foi? Que foi? Que foi? Não, chora, chora. Mãe pegou. Nossa. Essa Gente, manta, tia, peraí. tem cara que uma manta aí a carrega pela casa toda, né? Não é? Uai, gente, cadê? Não tenho conto, não. Não tenho conto na internet, Tia, não. ah não, deixa, eu ia falar pra você pesquisar na Wikipédia, pra ver se aparece, mas não ia aparecer não, porque ia aparecer só sobre o livro lá. Só o livro, é. Texto, deixa eu escrever aqui assim, ó. Texto, texto, conversa de morango. Isso que não pode pegar. Então, texto, conversa de morango de Drummond, deixa eu ver. Ah, não, só aparece mesmo o livro. Você confia.
entrar, se baixar. Deixa eu ver aqui esse último aqui. É anterior, nós vamos ter que ler todo mundo. Quem não tem o livro vai ter que me acompanhar na tia aí, tá? Prestar atençãozinha, acompanhar na tia, porque nós não temos o ponto aqui na internet. Sinto muito, galerinha, no meu coração. Vamos lá. Ó. Ó. A gente vai começar desde o começo mesmo? Não, nós começamos lá do conto que tem o nome do livro. Conversa de morango. Olha aí, os primeiros morangos. Bonita cor, bonita palavra. Mas em junho? Eu já li o livro inteiro. Ótimo, agora nós vamos trabalhar por partes, tá, Helena? Alguns contos. Mas em junho? Em julho é que eles deviam aparecer oficialmente. Anda tudo mudado. Enfim, desta vez mudou para melhor. Não houve adiamento para outubro, novembro, por motivo de ordem técnica. Esses motivos que a gente não fica sabendo quais sejam, mas os morangos nunca foram colhidos diretamente no bosque. Ou, se você prefere, na campina verdejante, por dedos dos jovens, que logo os levavam à boca a propósito, seus lábios eram assim tão vermelhos ou se os pintavam com morango espremido. Gente, quem está tendo um devaneio, né? Está falando sobre o morango que floresceu em julho, em junho, geralmente era em julho, e que foi boa essa mudança, porque geralmente a mudança é para outubro, né? Quer dizer que os morangos começam a produzir em outubro, às vezes tardiamente. E aí, quem gosta... Qual página do livro? 41, meu amor. Aqui, ó. E aí, geralmente, quem gosta muito de morango fica tendo que esperar muito tempo, né? Então, para ele, essa mudança foi boa. Aí ele fala, não, esse, sua boca é vermelha assim mesmo ou você pintou com morango? Já viu? Que tem filme, eu não tô lembrando agora qual foi o filme que eu assisti, que a menina pegava o morango, mordia e passava assim na boca, pra boca ficar vermelhinha. Na falta de um gloss, né, do Boticário, passa o morango na boca, entendeu? É disso que ele tá falando. É disso que ele tá falando. Aí, vamos lá. Na sequência ele fala assim, ó. Isso é que é mãe, hein, tia? Dá aula, trabalho com filho. Uai, minha filha, a gente é mãe o tempo todo, não tem jeito. Ó, cadê? Ah, dia das Mães é todo dia, né, tia? Dia das Mães é todo dia. Ele fala assim também que os morangos não foram colhidos na selva. Por quê? Porque morango é um fruto silvestre. O homem que, assim, domesticou, né? Assim, agora cria morango até como é que chama? Transgênicos, né? Híbridos, para serem maiores. Mas o morango, ele é um fruto silvestre, certo? E por isso que ele falou que os morangos não foram cultivados na selva. Olavo, tá muito enjoado. Não. Ô, tia Ana, toma ele aqui. Vai dar pra ficar com a mamãe. Vai, tchau. Piscina, pode ficar aqui, Galadinho. Desse jeito não tem jeito de mandar. Tia Ana Salvadora. Ó, cadê? Hoje eles... Claro que não me refiro aos lábios. Vêm cestinhas de taquara ou de lâminas finas de madeira. Porque os morangos... Eu tô falando o seguinte, da industrialização do morango, né? Que antes se pegava o morango lá na selva e comia o morango lá com os dedos. Os próprios dedos se pegava e comia. Hoje você colhe o morango dentro de cestinha. Porque, claro, né, gente? Ele não vem na cestinha quando você compra. Entendeu? E aí, acredita-se até que os morangos já brotam dentro da cestinha. É isso que ele fala, ó. Dizem até que já brotam assim na rama, acondicionados em cestinhas maiores ou menores, conforme a intenção do vendedor e as posses do consumidor. São apartamentos de morango, porque é onde o morango vive, entendeu? Uns maiores, outros menores, como acontece com a gente. Ai, morangos, o ácido sabor cortado pela branca moleza do creme chantilly. E essa agora, quando que morango brasileiro de hábitos silvestres podia imaginar que seria misturado a essa francesice? Edulcorado açúcar e vanilê e todas as milongolias conotativas que o nome desperta. Floré, Chateau, Porcelain, Dentelles. Ele está falando de outras expressões francesas. Lavoutube. Oi, oi, oi. Agora tá ouvindo? Sim. Ele tá falando de outras expressões francesas. Sim, agora só deu uma leve travada, mas já tá tudo normal. Ah, então tá bom. Olha aqui, ele tá falando de expressões francesas. Além do chantilly, né? Que já é francês. Aí ele acha muito inusitado a situação de um morango ser brasileiro, silvestre e... E...
ser misturada a uma coisa assim, francesa, que são dois mundos muito opostos, digamos assim, entendeu? Deixa eu achar o nosso dever aqui, que nós vamos... Tia, deixa eu te falar uma coisa. Deixa. Vou dizer, descontrair um pouquinho, mas não tem lá no canto da tela, visualizar? Como é que é, filha? Lá no canto da tela do Zoom, assim, não tem visualizar? Aí lá no final vai ter um negócio antes de tela cheia, eu acho, ou depois. Um negócio de... Aí você clica nele e escolhe o modelo que você quer. Aí tem tipo, parece que dá pra botar até a gente no negócio de cadeirinha. Ah, é? Uai, não sabia não. Tipo, O meu só tem duas opções, ó. Exibição de orador, exibição de galeria... E entrar em tela cheia. O meu não tem esse seu aí. Não tem outro, não? É porque você tem que atualizar o Zoom, tia. Então você tem que atualizar, tia. Ah, não é possível, gente. Que o meu trem tá desatualizado. Mas depois você atualiza, tia, porque não dá pra fazer na reunião, né? Ah, então tá. Obrigada, tá? Aí pessoas descobriram o plano de fundo virtual. Isso mesmo. Aí é pra vocês compartilharem com a gente, tá? Pra gente poder fazer, né? Que a gente aqui, ó, não sabe dessas novidades, não. Gente, vocês entenderam por que, então, que ele utiliza várias outras palavras do léxico francês? Só para mostrar, assim, esse mundo diferente, que é o morango silvestre, ou seja, da selva, né? Com uma coisa, assim, misturada com uma coisa muito requintada, que é o chantilly, ok? Então, como se fosse uma coisa selvagem misturada com uma coisa requintada, entendido? O morango silvestre. Tá, então vamos lá. Ah, deixa pra lá. No fundo ele gosta. Quem? O morango. É a sofisticação invadindo a natureza. A sofisticação é o chantilly. Invadindo a natureza, que é o morango silvestre, ok? Morango de inverno virou o primo rico de morango de todo ano. Sente-se e prove a sobremesa. Deixe um pouco de creme, um pouquinho só. Nevar a quase imperceptível penugem do seu buço. Criança gosta de se lambuzar e de ver os outros lambuzados. Faz de conta que você, assim de botas e de short, caminhou para trás no tempo. Aliás, pouco. Não estamos no Ninos. Que importância tem isso? É para você voltar a ser criança. Ele está querendo que você lambuze a boca com chantilly, ok? O morango maior, esse aí, tenha paciência. Eu vou furtá-lo de sua taça. Ele me pertence de direito imemorial. Não, não vamos dividir. Que negócio é esse? Eu sou capaz de brigar por causa de um super morango. Você ainda não me conhece bem. Deixa eu ser glutão, egoísta e bárbaro, mas se você faz menos questão de um sacrifício de minha parte e tendo em vista as altas razões que movem o coração dos dominadores, bem, eu, El Rei, vos envio muito saudar e deposito pessoalmente em sua boca o maior dos morangos do meu reino. Ainda ontem ele estava exposto na vitrina de uma casa de frutas na Rua da Carioca. Foi fotografado e televisionado. Creio até que foi entrevistado, mas falou monossílabos. Não é de muito falar. Morango vale por si só, independente de suas ideias. Uns o acharam cafona, mania dessa gente chamar de cafona tudo que foge à bitola estreita. Repare que, apesar de toda essa onda, ele é dos mais discretos e honrados entre os morangos da presente safra, da qual não se pode ainda afirmar que seja esplendorosa ou medíocre. Eu estou falando desse morango grande, morango maior, que falou, olha, parece que ele está conversando com o leitor, né, gente? Não tá? Esse foi um dos primeiros textos do livro. Tia, eu vou entrar pelo meu celular, porque o meu carregador, ele tá muito bugado. Porque, tipo... Tá. Então vai lá. Pode ir lá, gatinho. Que eu vou aceitar você. Tá me escutando, aqui, tia? Tô. Tá bom. Tá todo mundo escutando. Vai lá. Olha só, ele tá falando desse morango grande, né? Que ainda ontem ele tava lá na vitrine, que foi fotografado, foi até entrevistado pro The New York Times. Ele tá querendo dizer que o morango é um morango celebridade, porque é o maior dos morangos da colheita, certo? A gente tem que entender essa linguagem figurada. Já que vocês estão trabalhando linguagem figurada aí com a tia Tamis, com a tia Samira, né? Vocês vão entender direitinho essa linguagem figurada, esse sentido conotativo. Tá falando que o morango é uma celebridade. Oi, tia, você pode dar aula de português? Posso. Quem dera? Eu posso.
Ô, Ricardo! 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 Vem cá, mamãe, por favor. Gente, vamos lá. O que há é que ele me pareceu destinado a mim por um signo invisível gravado em sua epiderme rubra. Calma, coração. Calma, calma. Calma, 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 tá? É... Quem sabe o que os morangos levam de código? A fruta sem mensagens, vazias. Podiam não existir que ninguém me sentiria a falta. Mas o morango tem uma personalidade. Talvez eu exagere, não é tanto assim. Mas há momentos na vida do homem em que é imperativo conferir propriedades novas. Você não cabe aqui, amor. Senta aqui na cadeira para te dar uma senta. Na cadeira, na cadeira. Gente, é o espelho da tia Maria. É. Senta na cadeira, tá? Porque você não pode atrapalhar a mãe, porque o Olavo já atrapalhou demais hoje. Então, fica aqui pertinho da mãe, mas na cadeira, tá? A mãe tá terminando a aula, vai cuidar de você. As minhas meninas estão tudo passando mal. Tá com gripe, com tosse, com catarro demais, e até com enjoo demais também, né? Mas tá bom. Talvez eu exagere, não é tanto assim, mas há momentos na vida do homem em que é imperativo conferir propriedade nova às coisas. Ô, gente, vocês já estudaram imperativo? Imperativo. Gente, é um retrasado. Então tá, vamos só lembrar aqui, porque o Drummond, ele usa umas palavras assim, ele leva em consideração que você já entende o que é que ele tá falando, tá? Então quando ele fala assim, ó, há momentos, cadê? Há momentos na vida do homem que é imperativo conferir propriedade de novas coisas. Quer dizer que a vida obriga a gente, o imperativo não é uma ordem? Compra, compre, faça, beba, não é? Então, o imperativo é ordem. Então, quer dizer que é como se a vida ordenasse ao homem que ele desse uma nova personalidade para determinadas coisas banais. Por exemplo, o morango é uma fruta, assim, bastante normal, não é? E aí ele confere ao morango uma personalidade, assim, outra, não é? Quando ele fala tudo isso aqui do morango, que ele é uma celebridade, que ele é o maior da safra. Quer dizer que ele está dando uma nova personalidade para essa coisa. Propriedades que podem suplantar as que lhe são imanentes, ou seja, pode fazer esquecer as propriedades reais daquela coisa, entendeu? Quieto, tá, meu filho? Por favor. Cadê? Se eu não tiver o poder de exaltar ao máximo os morangos, que me resta de positivo entre estes muros e circunstâncias? Me diga, por favor. Ah, prefere não falar? Eu sei. Prefere degustar uma a uma porção de morangos que o garçom lhe adjudicou. Por sinal que ele botou mais na sua taça do que na minha. Eu faria o mesmo. Gentileza não é privilégio de garçons. Gentileza maior eu faria na mata municipal. Não a mata virgem de jaguar e suçuarana. Jaguar e suçuarana são animais ferozes, tá? Por isso que fala mata virgem, que é onde vivem os animais ferozes. É, mas um matinho particular, onde, caminhando juntos, topássemos com um silencioso pé de amora. Ô, gente, vocês conhecem pé de amora? Vocês já viram pé de amora? Conheço, tia, já comi eu já. Pé. Ô, tia, eu tenho na minha fazenda, tia. Eu tenho pé de amora na minha fazenda. É? Ó, o pé de amora, tem aquela amora comprida, né, que é aquela de árvore. Tem essa amora. Preta e vermelha. Isso mesmo, preta e vermelha, Lavínia, obrigada. E tem também um outro pezinho, uma arvorezinha pequenininha, que ela dá uma amora redondinha, que é chamada framboesa. Por isso que ele fala aqui assim, olha, um pé de amora, prefiro dizer framboesa. E só uma framboesa estaria madura. Para você e eu, destinara desde que nasci. Para você, eu a destinara desde que nasci. Ô, tia, eu tenho muita vontade de comer framboesa. Eu nunca comi framboesa, mas eu já comi. A framboesa é uma amora, é um tipo de amora também, só que ela é redondinha. Depois você olha na internet aí, amora, framboesa, que você vai ver como que é o pezinho. E ele é muito comum na nossa região, Maria. Qualquer mato que você vai, assim, você encontra um pé de amora. Tia, mas é o mesmo gosto da amora? Até na bebê tem pé de amora. Ele é mais docinho um pouquinho. Tem, Tiago? Ela é menos azeda. É. Ela é mais docinha. Ela é mais docinha, a framboesa. Ô, tia, eu já comi pé de... Eu já comi no pé, assim, pé de amora, aquela eu preta já e vermelha. Pé de amora, Maridoar. Aquela preta e vermelha. E no pé de amora, que tem umas ramas, assim, também. Isso, tem uns galhos longos, né? Que galho é bom pra fazer vara, menino, pra bater em menino teimoso, que galho é ótimo. Nossa senhora. Nossa, infância, né, Maria Eduarda? Minha infância, apanhava com a minha também, ué, tia, minha mãe.
Entendi. Ô, Maria, depois você pesquisa na internet aí, no Google, você vai achar a diferença dessas amoras. É para de Goiaba. Isso, vá de Goiaba, é bom para bater também. Vamos terminar? Estava ali, ni, quer dizer, nos esperando, mágica, mística, morada, como o espanhol se fala. E eu acolheria e ela se abriria em concha. Porque ela tem o miolo dela, o centro dela é oco, é vazio. A amora, sabe? Quando você abre, ela é como se fosse uma concha. Você divide ao meio, porque o miolo dela é oco. Entendido? E dentro dela estaria ofertada a você a razão primeira das coisas, o inefável sentido das coisas diversas. Pode levar, isto é seu, o mundo lhe pertence a partir desse momento. Entregou para ela a amora a partir do meio, e o mundo está ali dentro daquela amora. Por fim, ele fala assim: viu que se pode tirar da notícia de morangos em junho? Viu? Quer dizer que ele devaneou, ele criou esse texto simplesmente pelo motivo do morango ter adiantado de julho para junho, entendeu? Ele teve esse devaneio todo aqui, toda essa loucura textual por causa do morango, que ao invés de produzir em julho, produziu em junho. Deita ali. Eu sei, amor, eu sei. Eu sei, você tá cansado. Deita ali, calma, vou te pegar daqui a pouquinho. Vai lá. Vai lá, vai. Deita, você tá cansado. Toma um pouquinho de água, tá? Vocês entenderam que esse devaneio que todo por causa... Maria, agora. Não zanga com meu menino, não. Pode, amor, pode. Não, Maria, zanguei, não. Maria, não zanga com meu menino, não. Não tô zangando, não, tia Aline. Eu só tô colocando ele ali, que tá gripado. Acho que hoje nem vai à aula, que tá muito malzinho, tadinho. Ele resfriou, pegou do irmãozinho. Ixi, mas hoje ele tem que ir pelo menos um pouquinho, que tem que preparar uma surpresa pra você. Aí você busca ele. Então tá. Então tá bom, vou levar pelo menos um pouquinho na hora de buscar esse menino. Tá bom. Obrigada. Foi bom você invadir minha aula, tá vendo? Eu não ia mandar o menino pra escola. Pois é, beijo. Beijo. Tá, vou conversar com ele. Galera, então tá. Eu li esse... Oi, Lavine. Quantos anos seus filhos têm? O mais velho vai fazer 6 em agosto. E o petitinho aqui vai fazer 2 aninhos agora em junho. Você tem quantos anos, tia? Eu? É. Eu tenho 39. Eu fiz dia 31 de março. Lembra que eu contei pra vocês? Tia, parece que você tem 26. Ai, ai, ai. Parece... Essas aulas online estão me ajudando um tanto. Vocês não estão vendo minhas rugas e meus pés de pato. Que nem é pé de galinha, mas é pé de pato. Eu vou fazer chamada. Gente. Que o quê, tia? Aqui. Hoje, ó, o que é isso, gente? Eu tô lá no 7º ano, já tô colocando vocês no 7º ano. Ai, então, meu pai! Eu escolhi ler esse texto com vocês, pra vocês entenderem, porque às vezes vocês leem e falam assim, gente, mas que trem mais sem lógica, o que esse homem tá falando? Ó, gente, literatura, você não pode procurar lógica. Você tem que viajar na maionese junto com o texto. Igual a minha aula, assim, não é uma viagem na maionese, um Helmans Tour. Então, você tem que viajar junto com o texto, tá? Você não pode procurar lógica. A literatura não tem objetividade de informar como um texto jornalístico. A literatura é tem tipo função... É tipo Bob Esponja fazendo fogueira embaixo da... Não é? Da água. Não, certinho. Então, a literatura é para você viajar junto, tá? Para você dar asas à sua Albert imaginação. Einstein, hoje é dia 7... Eu vou fazer minha chamada aqui rapidinho. Eu vou só olhar aqui, ó, que eu vejo quem tá presente. Quem eu não vê, eu chamo. Pior Alice. Que ainda aquece, hein? Alice Souza e Alice Lacerda. Aham, uhum. Pior de gente, tudo. Gente, as duas. Cadê a Antonella? A Alice Souza tá presente. E a Antonella? Acho que eu já vi a Antonella aí hoje. Não. Não. Você não tá me ouvindo? Tô ouvindo. Quem tá falando? Alice Lacerda, estou presente. Tá. É Arthur Davi e Arthur Patrício. Deixa eu ver quem tá. Nenhum dos dois? Cristo Rei. Ô, tia, esses daí do A nunca tá na aula. Esses meninos do A estão com problema. Né? Verdade. Tá. O caso Eduardo tá ali, eu já vi. Davi Bretas. Uai, também não tá na aula. Tá, não. Da Davi Bretas, não, Davi Catela. Emanuel. Também não tá, não. Oi, Manuel, cadê você? Se tiver, fala. A Esther está, o Francisco está, a Helena Dornelas está, e a Helena... Cadê? Não, peraí. Cadê o Gabriel primeiro? Tá aí, a Helena Dornelas está aqui, tia. Eu vi, gata.
Cadê o Gabriel? Tá aí, tia Helena Muniz também tá aqui. Tá, o Gabriel não tá, a Gabriela tá, as duas Helenas estão, o Yuri também não tá. Ah, o João Paulo tá, o João Pedro tá. Cadê a Lá? Ô, gente, cadê o João Pedro? Tá, não. Sei não. Uai? Ele tá fazendo falta. Esse menino. É, João. As Laras estão. Exposição, o João Pedro. A Lavínia e o Leonardo também. A Luísa também. A Maria Augusta, eu já vi. A Maria Clara também. A Maria Eduarda. A Mariana, eu já vi, tá ali no Coliseu. João Paulo tá presente, tá, tia? Tá, meu amor, já vi você. Peraí, deixa eu só ver aqui, gente. A Mari tá ali. Tá, agora... É Mariana Aura, Maria Leotina, Maria Eduarda e Maria Augusta. É. Gente, cadê o Mikael? Na Nárnia. Tá, não. Na Nárnia. Ué, gente, tinha entrado aí. Miguel... Achei. Noé tá ali. Pedro Paulo também. Prédio. Pedro Souza também. Samuel. Cadê o Samuel, galera? Tá, não. Ah, oh, meu Deus amado. Ô, tio, então, Pedro Paulo te presente. Gente, esses meninos podem ficar faltando de aula. Esses meninos têm que entender que não pode ficar faltando de aula. Ô, tio. Oi. Pedro Paulo tá presente, tá? Tá, meu amor. O Thiago tá ali. A tia, você já chamou meu nome? Júlio, já, há muito tempo. E o Wagner, com o nome artístico de Sempre W. Sempre que faz pintar presente. Presente, pessoa, é presente. Nós. Eu tô presente. Oh, eu já vi, Amar. Galera, já. Tá presente. Agora vou voltar aqui. Compartilhar aqui o dever pra te corrigir. Dever do dia 4. Cadê? Ô, tia, vai ter dever não, tia. Ajuda a gente aí. Ó, gente, presta atenção. Já teve dever de matemática e de português. Ah, agora vai ter de literatura. Não, tem problema não. O de matemática é pra que dia? De matemática é pra segunda-feira? É, ué. Então você vai fazer sábado e domingo. O de português é pra que dia? Pra domingo ou terça-feira? Segunda-feira. O meu é pra quarta. Você vai fazer segunda de tarde ou terça. Pronto. Gente, aqui, ó. Tá, tia. Cadê o... Nesse aqui não, gente. O que foi? Nono ano. Ô, tia, quantas perguntas você vai deixar? É do gente. Nono ano, tia. Cadê as perguntas que eu deixei para vocês? Eu não mandei questões para vocês? Mandou, e eu já fiz, tia. Cadê esse troço? Ih, a tia, ó. A tia não tá bem, não. Grupo, olha lá que a Karine mandou no grupo. Ai, meu Deus, que legal. Peraí. Você vai lá no grupo e entra no link. Aí você vai no. Aí você vai ver as perguntas lá. Ô, tia, não sai dessa aula. Peraí, gente. Gente, todas do meu coração, deixa eu ver aqui. Tarefas diárias. Segundo bimestre. 5 de maio. Achei, gente. Ah, o que, que é isso? Não posso estar doida, não, mãe. Ô, tia, o que está acontecendo? Não estou fazendo mais nada. O que está acontecendo? Espera aí, achei o dever. Eu estou abrindo o dever. Minha filha, do dia 5. Ah, achei tá. Aqui, ó. Leia o texto. Conversa de morango. Não, sei lá. Na página 41 e 42 do livro do mês e responda. De acordo com o texto, por que, que é esquisito misturar o morango com o chantilly? Porque ele perdia o gostinho azedo dele quando colocava chantilly. Tá, então por quê? Esse por quê é junto ou separado? Junto. Junto e sem acento, porque é de resposta, ok? É porque o morango perde sua característica... Hoje eu coloquei. Porque quando coloca chantilly, perde o gostinho do morango e o azedo. Perde sua característica principal. A acidez. É isso que eu coloquei, tia. Além disso, é inusitado misturar a mistura, é inusitada a mistura entre um elemento, a mistura de um elemento, nossa senhora, meu Deus do céu, a mistura de um elemento silvestre, que no caso é o morango, com um elemento tão sofisticado quanto
quanto o chá. Ô, tia, o que está acontecendo? Eu tinha um errado. O que, gente? Estou escrevendo tudo errado? Né? Não, Gente, de acordo com o texto, é porque o morango perde a sua característica principal, que é a acidez, né? O azedinho. Além disso, é inusitada a mistura de um elemento silvestre com um elemento tão sofisticado quanto o morango, quanto o chantilly. Ô, tia, eu risquei, eu botei o coração aqui sem querer, sem eu dar conta. Ah, é porque você me ama, Maria, eu sei. É, já mesmo. Olha aqui, transcreva do texto. Aí, apagou, graças a Deus. Uma frase com sentido conotativo, ou seja, sentido figurado. O que vocês escolheram, gente, para sentido conotativo? Ô, tia, eu não achei. Ô, tia, você vai mandar isso aí no grupo? Vou, amor. Você já tá arrumando aí pra sair, tia? Ô, tia, quem come morango com colher? Oi? Quem come morango com colher? Ô, menina, eu vou falar com o seu negócio. Tem gente que come morango de garfo, fincando. Nossa, pra quê? Bom, na verdade, quando o morango tá com chantilly, é bom você comer de colher mesmo, né? Pra você não sujar o dedo, tipo assim, né? Pra não fazer muita bagunça, pra você comer o chantilly direitinho. Mas o morango... Mas você sente mais o gosto quando você colocar a mão? É isso que ele falou, é, quando você come com a mão, quando você colhe com a mão, quando você come com a mão, quando você lambuza a boca, você sente mais o gosto. É isso que ele falou. É isso aí. Ô, gente, e a frase aí com sentido figurado? Pode ser, morango, morango virou primo rico do morango não sei o que das contas, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui, ó. O morango virou primo rico de morango de todo ano. Pode ser essa. E pode ser essa aqui também, ó. Ó. Quem tá cantando aí, gente? Sussurrando. Aqui, ó. Aqui, gente. Foi fotografado e televisionado. Creio até que foi entrevistado, mas falou monossílabos. Não é de muito falar. Então, vou colocar essa parte. Ó. Vou colocar aqui. Desliga seu áudio aí, por favor. Creio até que foi entrevistado, mas falou monossílabos. Não. Ah, tá, peraí. Morango não é muito de falar. Não é de muito falar. Não é de muito falar. Ô, gente, quem quer ser monossílabo? É tipo assim, tá, só dá uma raiva. Falar em uma palavra, de uma sílaba. É. Você dá uma raiva quando você vai conversar com a pessoa, você pergunta a coisa, a pessoa fala assim, não. Sim. É sim. E aí, como é que foi lá no passeio ontem? Bom. Bom, é. Nossa, é muito chato, tia. Demais. A pessoa monossilábica é terrível, gente. Você conversar. Você conseguir uma... frase completa, né? Com sentido completo, você tem que fazer umas 5 perguntas. Ai, que canseira. Deus me livre. Ah, creio até que foi entrevistado, mas falou monossílabos. Não é de muito falar. Aí, morango vale por si só. Então, isso daqui, ó, é a frase com sentido conotativo, sentido figurado. Por quê? Porque, ô, gente, morango não fala. Dê o significado de epiderme rubra. Primeiro. É o morango, porque epiderme é a parte de fora do núcleo. E rubra é vermelho, vivo. Então, epiderme... É o morango. Quer dizer o morango. O próprio morango. Nossa, tia! Eu pesquisei tudo errado. Eu escrevi, tipo, epiderme e rubra no Google. Ah, os dois juntos. Entendi. Mas agora você entendeu o que você fez errado já, né? Isso que é importante. Mas para eu chegar nessa conclusão que é o próprio morango, eu precisei o epiderme, eu sabia que era o negócio do da célula e a rubra era o vermelho vivo. Aí os dois formando viram morango. Isso aí. Ô, tia, apresenta tá pele rubra.